o seu Natal de magia e renovação com a realização da FEComércio Sesc Senac sob a presidência de Laércio Oliveira e da Prefeitura de Aracaju. A co-realização é do SEBRAE, patrocínio Maratá, Banese, Banco do Brasil, G Barbosa, Cetransp e Energisa. O apoio é da Caixa e da FEComércio Senac e dentro de mais alguns instantes, já nos últimos ajustes, a Orquestra Jovem e Monitores do Sesc, aproveitando o momento para agradecer a presença da equipe do Sesc aqui presente, acompanhando todos os trabalhos. Quero mandar um forte abraço também para o radialista Gabriel Memória, que também se faz presente. E a FEComércio Sergipe abraça a todos vocês que estão aqui prestigiando esse momento. E você que está aqui no entorno do Centro Comercial de Aracaju, é só vir para cá, estamos aqui em frente à Escola do Legislativo, esperando você para mais um dia de festa no Natal Iluminado 2021, para a nossa primeira apresentação da Orquestra Jovem e Monitores do SESC. Lembrando que a nossa programação completa e a cobertura do Natal Iluminado 2021 você acompanha através do nosso Instagram, Natal Iluminado SE. Aproveite e ao fazer o seu registro, nos marque, teremos o maior prazer de replicar o seu registro e conheça também os perfis da FEComércio Sergipe, Sesc Sergipe e Senac Sergipe, que são os grandes promotores dessa grande festa e do Natal Iluminado, o maior Natal do Nordeste. Lembrando sempre da importância de seguirmos as normas sanitárias de prevenção ao Covid-19, temos também neste momento a nova cepa da gripe, então precisamos nos prevenir. E a forma de prevenir todos nós sabemos, que é usando máscara e também higienizando as nossas mãos com álcool em gel. Aqui na frente do nosso palco, temos disponíveis totens com álcool em gel para que você possa higienizar as suas mãos sempre que você achar necessário. E agora tudo pronto aqui em nosso palco, Natal Iluminado 2021. O seu Natal de magia e renovação, uma realização da FEComércio, Sesc Senac, sob a presidência de Laércio Oliveira e da Prefeitura de Aracaju. A co-realização é do SEBRAE. E agora vamos receber a Orquestra Jovem e Monitores do Sesc, a orquestra que foi fundada em 2017 e é um projeto social do Sesc Socorro e do Polo Mosqueiro e possui 50 componentes. Hoje, o repertório será com músicas populares e tem a regência do maestro Gladson Souza, com quem recebemos com a salva de palmas, e a participação de Sara Nascimento, a instrutora de violino, que também devemos aplaudir com vocês, a Orquestra Jovem e Monitores do Sesc. Thank you.
peça Jogos e Monitores do SESC Sergipe. Grande honra, mais uma vez estamos aqui, finalizando a nossa temporada de concerto de 2021, né? Com muito orgulho. E esta tarde, né? Início de noite, preparamos um repertório, né, universal aqui, popular, que tem a ver com esse momento natalino, e estamos bastante orgulhosos de ter finalizado com a temporada, né, de um ano tão difícil, e espero que todos vocês gostem de ser bem recebidos pela nossa orquestra. Então, é isso. A primeira música que toca no sul é a Pantera Cor de Rosa. A segunda vai ser a Cantidade para Logo de Carlos Prota. Espero que todos apreciem que foi feito muito carinho no nosso repertório. Muito obrigado a todos.
menino, voltando.